com detalhes a respeito de um veículo que foi recuperado pela Polícia Militar no Jardim, Califórnia. Tava um moleque menor de idade pilotando o carro. Menor de idade pode dirigir? Não pode, né? E aí, quando os policiais foram ver, não era só o fato de ser menor de idade, não. O carro também era chutado. O moleque contou uma história. A pessoa que estava ao lado dele, que eu não sei qual é o relacionamento que os dois têm, contou uma outra, em separado, né? Aí os policiais pegaram e chamaram os dois e falaram, quem que está mentindo? Ah, que. O carro era furtado, filho. E o carinha vem dar migué na polícia ainda. O veículo Fiat Uno, da cor vermelha, foi apreendido pela Polícia Militar no Califórnia. Tem duas histórias da apreensão desse carro, né, capitão? Duas pessoas envolvidas nessa apreensão, né, porque se trata de dois adolescentes, e cada um conta uma história. Em quem acreditar? Primeiramente, né, os dois adolescentes foram abordados com esse veículo aí nas proximidades do posto de saúde do Jardim Califórnia. O adolescente, o rapaz, acabou dizendo que estava com a sua prima e não sabia de nada do produto ser ilícito, porque o carro era furtado. Quando conversaram com a moça disse que havia comprado esse carro por R$6.000. Detalhe, comprou, pegou o carro e iria pagar numa data futura. Quem é que está vendendo o carro por R$6.000 para um adolescente sem passar documento e ainda tem a garantia de que vai pagar esse valor lá numa data futura, sem data prévia? Não colou. Aí o rapaz decidiu mudar de ideia. Não, eu peguei emprestado com um amigo e eu iria dar para ele R$1.000. Cada um conta uma história, mas não adianta. Os policiais já sabem como funciona. Os dois receberam voz de apreensão pelo crime equiparado à receptação e foram conduzidos à delegacia. Veículo recuperado e dois adolescentes apreendidos foram apresentados ao delegado de plantão e ali poderiam contar qualquer versão, qualquer história que quisessem novamente. Agora, se o delegado iria acreditar, essa já é outra história.